Saudações netbebáticas, vamos então conquistar aqui uma parte do mapa que é muito difícil de conquistar. É um iate, mas também não é assim como estou a dizer. Portanto, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do NetWeb System e vamos então ter aqui a boss fight, digamos assim, com o Bielsculus, um dos agentes deste passo de batalha que está a proteger então ali o iate e que se nós o derrotarmos, vamos ter a hipótese então de uma arma mítica e acesso ao cofre que está cheio de loot. Pessoal, bora então tentar fazer, criar esse conteúdo para este vídeo. E peço já desculpa porque estou bem constipado, sei que vocês estão a ouvir com esta voz, mas neste modo solo, vai ser um pouco complicado porque vou estar a lutar contra a inteligência artificial do jogo e também dos jogadores. Eu espero que ninguém venha para aqui porque, epá, eu tentei que ninguém viesse para aqui, se calhar ninguém vai, não faço ideia. Mas pronto, vamos tentar. Estes pontos ficam nos quatro vértices do mapa, os quatro cantinhos, portanto temos de ser muito rápidos porque vamos estar perante a tempestade muito rápida a aparecer e a ocupar aqui estas zonas. Portanto, nós temos que eliminar capangas, fugir às armas fixas, fugir também, eliminar também câmaras de vigilância para não nos encontrarem e basicamente é isso que vai acontecer. Olha, eu não sei se vem alguém para aqui. Eu vou tentar ficar aqui nas costas. Aqui não tenho armas nenhumas, tenho que ir aqui ao cofre. Vamos ver onde é que está o gato. Sacudir aqui o capanga. O gato está lá para baixo. Tem aqui umas armazinhas. Vou apanhar aqui mais munições. Vamos destruir aqui isto. É para cair aqui esta cena. Vamos meter o escudo porque é imperativo nós termos escudo aqui neste iate. Não sei se o gato já está disperso. Se calhar não. Lá. Olha uma arma boa. Onde é que está o gato? Oh shit. Sei que é o gato. Aqui está! Vamos dar um soco! Um cartão! Vamos eliminá-lo! Ok, conseguimos o cartão! Conseguimos a arma fixa dele! Vamos ter que ir ao acesso!
Face Storm. Tem que apanhar isto aqui rápido. Okay, o que é que a gente vai fazer? Vamos fazer assim. Vamos dar Storm. Sacrificar aqui isto. Para lá. Dá para destruir isto com coisas, mas já que a gente vai ter acesso ao mapa. A parte disso. Isso é só cofre. Vamos abrir. Loot. Mais loot. É dos melhores, atenção, mas... Isto esquecer de me ligar. Vamos levar aqui estas granadas, tudo mais interessantes. E este, ok. Se calhar tenho que levar aqui. Temos que ir assim, pessoal. Bora lá então, fugir daqui. Apanhar ali o aqui uma rapazinha. Esta e esta, mas é complicado encontrar vida aqui. E tu tá longe, não vou conseguir, pessoal. É impossível eu conseguir alguma coisa aqui. Só sai dali um peixe. Com muita sorte sai dali um peixinho. Óbvio. Ah, tem que sacrificar. Deixa. Não, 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 tem que ir buscar o arpão. Tinha um arpão! Estúpido! Estúpido! Olha o peixe. Por dentro. Está ali vida, está ali vida. Ah, caga alguma coisa. Olha isto. Bora. Ai, mãe!
Mas lado é tu isso é um dos grandes problemas que nós temos em ir para aquelas zonas. Tudo bem que apanhamos armas melhores e tudo mais. Enquanto chegamos ao mapa propriamente dito, temos já perto de 30 adversários apenas. Mas ficamos logo dentro da Storm. Passamos o tempo todo a fugir da Storm e muitas vezes morremos. Portanto, eu acho que não são zonas que valham a pena. Mas pronto, cada um sabe como é que é, né? Eu vou ter que usar aqui uma cenazinha. Sei que não há armadilhas, portanto, estou tranquilo. Tem que usar aqui uma. Usar com isto tudo. Já estou dentro da tempestade outra vez, que já está a aumentar. Vamos ter que cadê ainda mais depressa. Olha aqui perto. Agora esta. Vai ter que ser. Eu sei que adversários tem que meter um destes. Isto leva 10 segundos. Depois já está a ir muito mais rápido. Mira à frente, deixa-me ir à frente, moço! Deixa-me ir à frente, rapaz! Deixa-me ir à frente! Isso. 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 Tem que fugir aqui por cima. Aí, ó, creco. Olha, XP. Jogadores. Passa uma vida aqui. Oh, Japan, Japan. Acho que vou ficar aqui. Fui aqui para esta zona.
Hoje. Ainda estou a ouvir nada do jogo. Fiquei terceiro, pá! Damn it! Pessoal, tivemos então a lutar contra o Bial, o Skulush, o Whiskas. Conseguimos então o cartão, acesso ao cofre, mas pronto, isto é o que eu estou a dizer: é que se vamos para aquelas zonas da ponta dos mapas, fica muito difícil nós depois conseguirmos ter. É certo que ganhamos o loot bom, mas. Em termos de gameplay fica muito complicado gerir a tempestade com a falta de recursos ou encontrar players, etc. Fica difícil, mas pelo menos o conteúdo deste vídeo era então derrotar o Bials que chegaram ao Yacht, derrotar o boss e os pangas, acesso ao cofre e fugir dali. Foi esse o vídeo, foi esse o conteúdo, consegui fazê-lo, fiquei em terceiro. Eu não estou a ouvir nada do jogo porque era mesmo só isso, estou a jogar antes contra. Eu não construí, eu não sou aquele mob construtor do Fortnite e este gajo acabou de morrer para Ray. Portanto, net no código da loja. A dança do farol. Net no código da loja. E fica bem, joga muito, boas vitórias royais para vocês. Espero que seja tudo bem com vocês, etc, etc. That web is off. Arrasa!